Opa, Gustavo Faria do Coca Tech na área. Fala aí, tudo bom? Hoje eu quero falar de mais um bundle. Eu falei de bundle recentemente, mais um bundle para Mac. O aplicativo, não vou explicar de novo, bundle, vantagem de você aumentar a sua carteira de aplicativos. Vai lá, ouve o outro episódio. Esse bundle, ele tem de mandatório o iStat Menu. Como é que funciona esse bundle? Você vai pagar $5 para desbloquear esse bundle, para ter acesso a esse bundle, e a partir daí, você vai montar o seu bundle. Você vai pegar, são 30 aplicativos, você vai selecionar qual aplicativo você quer, vai dar o total. Ah, quero esse aqui, $1, esse aqui, $2. Você vai colocando na sua cesta, e aí você vai ter o quanto que você vai pagar. Qual seria a minha seleção desse bundle? Eu começaria com a Stat Menu. A Stat Menu é mandatório. Quando eu gravo a tela do Mac e eu mostro, tem o percentual de CPU, temperatura, como é que tá a internet, upload, download. E todo mundo pergunta, que aplicativo é esse? É exatamente o Stat Menu. Ele custa $14, $15, tá saindo por $4. Lembrando que para acessar o bundle tem que pagar $5. Então, vai sair nesse exato momento que eu só selecionei o iStat Menu, tá saindo por 9. Ainda é vantagem, uma vez que o iStat Menu custa $15. O que mais aqui? Drive DX. Ele já disse que também você precisa ter dentro da sua carteira de aplicativos um aplicativo para recuperação de dados, monitoramento de HD. Então, vou selecionar aqui também o Drive DX. Geralmente, nesse tipo de bundle, você tem outros com essa mesma pegada, esse mesmo punch. Então vou dar uma segurada aqui. Vamos. Se aparecer outro, a gente tira aqui. Walter 2 também é bacana, é legal. Eu não vou pegar. Acredito que você também não vai pegar. Porque ele serve para você fazer conversão. Pegar arquivos de vídeo, converter num formato para iPhone e passar para o seu iPhone sem ter que abrir o iTunes. Ele pula essa parte. Ele também é legal nessa área, mas hoje a gente tá todo em streaming. Tem aplicativo para você fazer inventário de casa. O timing, ele para Mac é uma espécie de tempo de tela para Mac. Custa $30, tá saindo por 3. Paragon Hard Disk Manager. Paragon, ele é mandatório no sentido de NTFS. Quer fazer alguma coisa de NTFS, escrever, ler? Paragon é bacana para isso. Esse aqui, ele é um gerenciador de HD, então não vou pegar, mas faço esse registro do Paragon. Tem PDF, tem parte de gerenciamento de web server, tem Unclutter. Unclutter é bacana, não vou pegar, porque eu sou organizado. Mas quem é bagunçado, quem quer dar uma arrumada no seu desktop, o Unclutter pode ajudar. Back in Focus, que é para você recuperar uma foto. Ela tá borrada, você quer recuperar a foto, você pode pegar o Back in Focus, ele custa $100, tá saindo por 3. Vale a pena. Só que hoje acho que a gente tira boas fotos, hoje a gente tá comedido nas fotos, para a mãozinha direitinho, não borra tanto, mas bom você saber, caso algum dia, né, você tenha a foto borrada. A Meeting Axe, que é uma espécie de OmniFocus de lista de tarefas com follow-up para eventos, para reuniões, workshops. Você tem conversor para vídeo YouTube, para MP3, você tem mais PDF, você tem o Solver, que fica no meio do caminho entre calculadora e planilha eletrônica. Você quer algo mais que uma calculadora e menos que uma planilha eletrônica? O Solver. Swift Publisher, para fazer editoração eletrônica. Tem limpeza de Mac, tem o Keyo Recall, que é um Time Machine, uma alternativa ao Time Machine. ActiveDock, para você que quer trocar a carinha do seu dock, configurar um pouquinho mais, ter mais opções no seu dock. ActiveDock, ele é $20, está saindo por 2. Você tem Firewall, você tem Paperless em tempos de Evernote. Ele é uma alternativa ao Evernote. Ele faz essa gerência de documentos, a sua biblioteca pessoal. Tem o MacX Media Trans, que é para você transferir coisas do teu iPhone, um gerenciamento. O que mais? Tem o Ideas, que é uma espécie de quadro branco para você fazer rascunhar suas ideias. Mais PDF, PDF Search. Ele é bacana, é um PDF, é uma busca poderosíssima. Você tem trocentos PDFs salvos numa pasta. O PDF Search te ajuda a fazer a busca dentro dessa pasta. Tem parte para você montar um quadro de cortiça com fotos. Tem o iTunes Converter para você retirar DRM. Você tem um audiobook que você comprou no iTunes, você quer ouvir em outro dispositivo, quer retirar o DRM. iTunes Converter, ele custa $40, tá saindo por $1.50. Data Recovery, vou trocar então. Vou tirar o Drive DX e vou colocar o Data Recovery.
Eu não vou pegar nem o Stat Menu, nem o Data Recovery, porque essa minha necessidade já está atendida. Subtitle Studio, para fazer busca, para fazer sincronia de legenda. Mac Gourmet, que é uma espécie de livro de receitas digital. Você curte aí receitas, quer catalogar suas receitas? Mac Gourmet Deluxe. Tem conversor de Spotify, mais Faro. Tem um aplicativo que eu gosto, que é... Às vezes você acessa muito um determinado site e você quer transformar aquele site num aplicativo. Tem como você fazer, você joga o site e ele converte para você em aplicativo. Você tem que ficar trocando de boné. Ah, tem que acessar tal conta com tal perfil, outra conta com tal outro perfil. Você tem a sua conta pessoal do Gmail e tem a conta da empresa. Esse aplicativo pode ajudar. Eu uso o Fluid. Acaba que ele é um browser mais genericão. Esse aqui, ele funciona em cima do Chrome. O browser dele é o Chrome. É mais interessante. Gravador de áudio, otimização de SQL. Tem, caso você queira fazer mailing em cima da Amazon, tem um disparador de e-mail via Amazon para Mac, que é o USH, custa $60, está saindo por 2. Gerenciador de contatos, editorzinho de texto com aquele punch mais para pensamentos, mais para ideias do que propriamente o editor de texto. Tem Documents Reader, que é um leitor barra conversor de documentos. Visio, que formato é esse Visio? O Document Reader pode te ajudar. Tem plugin para InDesign, Quark Express, para você retirar o texto, retirar as figuras, fazer split, merge de arquivos. Tem gerenciador de MySQL, recuperação de dados de iPhone. Eu até pegaria, né? Falei de recuperação de dados, mas para iPhone eu sou meio assim, ainda tô com... Não me sinto ainda muito confortável com esse tipo de recuperação. Tem recuperação também para as mensagens de WhatsApp, tudo baseado em cima do iPhone. Mais editor de texto com esse punch mais de notas, de textos micro curtos, é quase como se fosse um draft para Mac. PhotoFocus, que é para você não colocar a imagem em foco, mas para tirar o foco da imagem, para dar aquela borrada. Tem vários tipos de borrada que você quer dar um trabalho artístico. Tinha antigamente, no início, acho que hoje ainda tem, só que eu não vejo muito. Diversos aplicativos que faziam essa brincadeirinha, deixava a foto como se fosse miniatura, que era o Tilt Shift. Então, tem editor de foto, tem para tirar ruído de foto. Muito granulada, muito ruído, pode retirar. Tem também aplicativo educativo para você conhecer um pouco mais sobre os países, as principais capitais do mundo. Então esse é o bando aí, tem uns 30 aplicativos. E a minha seleção ficou em $12. Eu peguei o Data Recovery de $3, o iStat Menu de 4, mais o preço do bundle em si, para destravar o bundle, $5. O link desse bundle tá aqui nas notas desse episódio. Te vejo segunda-feira no Cocatec. Tchau, tchau!